Cursos vai tremer dia 5 de novembro. Vem aí a festa baiana no Resort Hotel Marina, 3 Ranchos Goiás. E mais DJ Bebeto tocando as melhores da música Gospel Remix. Organização Igreja Metodista Renovada. Eu estou caminhando para Canaã. Eu tenho uma promessa que o Senhor me fez. Eu estou caminhando para Canaã. Eu tenho uma promessa que o Senhor me fez. Eu vou para Canaã. Eu vou para Canaã. Eu tenho a promessa que Deus me fez. A nova eu vou para Canaã. Eu vou para Canaã. Eu tenho a promessa que Deus me fez. A nova Jerusalém. Celestial.